de tecnologia? Oi? Passa D. Verdade, tem que passar um Mas qual que é o link? Se liga. Passaram um adesinho, mano. Não. Muito thank you por lembrar, galerinha. Esse mapinha é gostoso, aí. Velho. Caralho, esse mapinha é gostoso. Tá pegando bem, eu acho que ele é melhor que o outro lá do Fortaleza. Pô, mas anos luz de distância, velho. Acho. Muito Ele é bem melhor melhor, que o bem Fortaleza. melhor, bem melhor, bem melhor. Ele lembra muito Clubhouse, os mapas assim. Não, trollou. Pô, cara. Ele só não é muito Fredão. poluído, né? Isso aí já. Ô, Fredão, cadê meu highlight? Fredão, por que que tu vem aqui falar merda, cara? Sério mesmo, mano? Pô, Fredão, Porra, eu vi só velho. dois highlights lá, duas sentinhas só. Brincadeira, Fredão. Nem mandou nada. Olha, Eu manda só sei. aqui na Twitch aí que tu tem de novo aqui. Puta que o pariu, cara. Me manda o Sério? token da Twitch aí, cara. Eu não mexi, Caralho, Fredão. Só tu, você é um espião, cara. Você tá cagando com a nossa MD10, É isso que né? foi, É isso que eu vou fazer, velho. Anota aí, 40, 95, 616. Vazou o IP. Ô, Fred, pega de novo pra mim aí, mano. Caralho, Paulo, tu é muito preguiçoso, velho. Tá errado, meu. Tá errado porque você é errado, velho. Oi? 5 segundos e contando. Ah, cadê o Tá, ela fala o bagulho. Pera aí, deixa eu desmutar, pera aí. Tua voz não tá saindo, velho. Tua voz não tá saindo, não, Sex. Kibi, falso inscrever com o Twitch Prime. Valeu, Kibi, tamo junto, meu querido. Um abraço. Caralho, que bom. Cadê meu Twitch Prime, velho? Bora, Jenna. Caralho, era inglês, cara. Consegue escutar? Ativando a isca. Ih, já vou meter logo. Cadê o final com o Wii Abacaxi? É. Vai ter um. Vai ter um emote do Wii, guys. Só que só porque eu tenho um toque. Fia, nossa, ainda deu linha errada, velho. Onde que pode vir, cara? Tô comigo aqui, ó. Nossa. Meu Deus, eu não matei a Twitch, velho. Como ela pegou isso, velho? Nossa! Que vida, mano. Quebra esse dono aí, Paulo, na tua frente. Deus, velho, nem isso. 1x5 de vida, mano. Meu Deus. Morre, velho. Mano, tô perdidaço nesse mapa. Sled? Isso, velho. Tá tudo cego, velho. Onde que vai vir? Mais um valor. Subindo a escada, vai aparecer agora. Caralho, Paulo, você é muito bom, velho. Paulo é muito bom, mano. Tem como não. Prime Wolf, obrigado pelo subscribe. Seja bem-vindo, meu querido. Nossa, tem uma câmera ali bugadaça, velho. Open the multi-string with all... I don't know. But... Exclamação mute. Exclamação mute. É exclamação mute? Tem aí, ó. Exclamação mute, Jenna. Open the multi-string with... I don't know. Foda-se. Exclamation... Não, mas ela entende, pô. Moral, velho. Ah, é? É, cara. Nescão, você jogou uma com ele, o negócio sou eu, né? Aqui, eu mando umas frases, eu mando uma palavra assim em português no meio, ela entende. É sério, é porque ela sabe falar espanhol, aí tipo, ela pega... Soy luego por ti, América! Luego por ti, amor! Luego por ti, América! Você mandou, Fredão, o link? Tamo aí, cara! Caralho, olha, tem um Optimus Prime aqui, velho. Isso aqui é o caminhão do Falcão, velho. Conhece o Falcão? Caralho! Porra! Foi, mozão. Aliás, porra! É pizza de linguiça toscana. Pizza de porco? Pô, tá cheirosão, hein? Linguiça de porco, mano. Toscana. A linguiça cozinhada 3 dias sem lavar? Tem 3 dias que eu não tomo banho, né? Nossa, aqui agora é Deus, vou deixar o bagulho. O seu drone achou uma bomba. Nishwagger, obrigado pelo subscribe Prime, seja bem-vindo também. Acho que você já não era, não? Que isso, Ken? O desativador está seguro. É o reload que é bom, né, mano? Bom, se eu tomar pique nesse mapa, vou ficar muito triste. Opa, pegaram lá a câmera. Pera aí, mano, onde que eu deixei meu drone? Só pra me localizar. Se quiser um por custo do benefício, eu tô reto pra caralho. Deve ficar aí, guys, porque eu sei que Nossa, tomei um TKzão. Nossa, tem... tá aberto aqui já, velho.
Ó, Paulo, não tem trap da ela aí. Hey, Ken, thank you for all the subs. Cara abaixo aí. Pelo menos cara abaixo quiser entrar aí, velho. Já fala aí o nome do pessoal que você pode entrar aqui, ó. Pode, só não sei pra direita, mas cara abaixo quiser entrar. Doc tá lá na porta, miada. Pra direita, né? Joga essa trap lá embaixo, lá. Ah, é sempre eu que morro, velho. Aonde, onde? Aí ela na esquerda. Nossa, cara, tomei um bagulho na hora, velho. Caralho, tem todo mundo, tá os três. Tá todo mundo ali, velho, tudo virado pra aí mesmo. Tá maluco, velho. Mano, eu tô tomando bagulho dela e ficando cego, cara. É a segunda vez que isso acontece. Sim, cara. Ontem, hoje, ontem no treino. Eu juro pra vocês, velho. Ô, oh, PSK. Caralho, mano. Novos subzinhos é nóis. Não, obrigado, cara, não. Aí, guys, manda uns coraçãozinhos pro Ken aí. Hey, Ken, thanks a lot, man. Thank you. Also, thanks a lot for your gifts. Second time that you present, you are gifting all my watches since yesterday. Thank you. Bruno, Utstanagé, Gabriel, Lorde, Gabriel também, PNB. Agradece aí o Ken aí, ó. Ele fala inglês, então manda um Sherastay or should I go? So anyway, thanks a lot. I hope you like the stream. I can't stream in English because all my audience speaks Portuguese. Obrigado, Barreto. But anyway, thanks a lot. Knell, seja bem-vindo, obrigado pelo Twitch Prime aí. É, não acho Fred, que tá. Você foi aí na minha live, o bagulho. Não acho que vem. Deixa eu ver. Não acho que vai. How are you doing, Gina? You're good? You're good, girl. Yeah, I'm doing. You're good, girl. Ah, foi assim, Paulo. Aí sim. Joguinho pra vencer hoje é tarde na ND10. Tomamos um pau e tomamos um pause pro player. Melhor um hack essa e bom ter mais GGs e pra nós. Vamos que vamos. Que essa season é de meu sonho. Com o DPMP na Frule AG GG. Pô, viado, obrigado a doação, obrigado o carinho. A parada é o seguinte, né? Acho que Mortis tem tudo aí pra. Foi um time que não fez mudança, já tá entrosado, é um time muito forte. Acho que a Mortis nessa Pro League aí já. Ô, Paulo, bota o bagulho mais pra baixo ali. Pra mim já tá até lá. Tá. Mano, muito perdido, aquela ligação que eu fiz ali. Caralho, na minha frente, velho. Pegou quem? Ah, Sofia. Susto da porra. Caralho, tem Lion aqui comigo. Olha o seu drone, Anesk. Olha o meu drone, velho. Drone aqui, ó. Tem câmera na garagem. Deve ter uma câmera na garagem. Cala a boca, mano. Eu que tô dronando, vou usar pra mim. Me respeita, caralho. Mano, de onde que esse cara veio, velho? Ele tava nessa porta aí, do seu lado, falou. Porta? Vou dronar pra fora aqui, deixa eu ver. Não tem nada pra cá. Tem um cara aqui, ele tá do lado de fora aqui, Paulo, no meu ping. Meu ping, Paulo. No cantinho. Vem aqui nessa porta. Foi o Biriba, isso? Foi, Zigueira que jogou. Se abrir live, RF, salve Zigal. Boa. Ah, ele veio daqui, velho. Ah, da janela. Já entendi agora. Ainda tem daqui, deu, pô. Você fala muito bem, sabia? É um time de mongopos, né? Honesto, isso é sacanagem, velho. Que cheirinho bom isso aí, mano. Tava sem fome, já tá me dando fome, velho. Você pediu, Honesto? Fome, pô. Beirute. Caralho, olha os mongoloides, tudo no mesmo lugar. Tudo é aberto. Tá fazendo, velho. Vou ficar aqui de chavadinho, ninguém vai me ver aqui, mano. Ainda resta um agente inimigo vivo. O cara rasgou o maluco lá, velho. Nossa! Caralho, viado. Ô, na balada, depois dessa partida aqui, vocês podem jogar. É, mozão, não vai rolar, porque a gente já perdeu uma. Pede pro Sexy abrir live, por favor, Nicolas. Tá chegando minha câmera, ainda. Tá chegando a câmera dele ainda, que ele falou. Mano, que rolo, velho, que deu, mano. Sério. Cancelaram meu pedido no site, sendo que eu paguei o bagulho. E aí? Ah, mandei um ticket hoje, né? Vamos ver.
Puta, velho. Ah, joga alguém aí com o operador novo aí, já joguei demais, joga aí. Eu jogo, graças a Deus, queria jogar uma só. É, mas podia ter pedido, mano. Tô louco, América. É um time que divide, né, velho? É um time que divide, né? Parece que ela vai ser tendo infarto que eu não faço. Eu não consigo compartilhar isso, não. Você não precisa puxar muito ar, você puxa pouquinho e faz voz fina. Eu não consigo fazer isso, não. Entenderia, arranca de inteiro na líquida. O arranca de inteiro na líquida é foda. Só puxa um pouquinho. Ai, tudo bem, galera? Arranca de inteiro na arranca. Olha, vai ficar hoje a noite sem, hein? Paulo, quanto caso recomendo? Então eu falei, cara, se você quiser um custo-benefício, o Red Dragon Kumara Kurama lá é bom. Custo-benefício? Cala a boca, Paulo, tô falando. Aí, se não um HyperX Alloy. Eu não tô pegando. Mano, comprou um teclado dos containers. Os containers é esse aqui. Ou esse aqui, acho que esse aqui. Ô, Nash, eu tenho o Razer Tournament e tô usando o mouse da Zoe FK1+. E o Steel Series e a HyperX. CQK, o... A gente perdeu uma, caiu a net quando choveu. Acertei, caiu a luz. Caiu a luz quando... Foda-se, não é nem a luz, foi a energia, seu imbecil. Não sabe nem corrigir. Meu Deus do céu, cara, não sei quem é mais doente. Caralho, ousado. Ousado, o cara tá ousado, viado. O cara tá puto. Não sei nem onde ele ficou. Oi. Pegou? Nossa, aí. Mesmo bomb, guys. Pegou quem? O time do PSK é muito bom, velho. Você viu isso, mano? Você passou. Tô pegando munição. Airjab em posição. Meu pau na sua mão. Você tá tão cara, Paulo? Eu tenho cara, velho. Caralho, velho. Mano, a gente tá muito perdido aqui nesse mapa. Meu Deus, eu babei, velho. Não pinguei. Coloquei o dispositivo. Acharam uma bomba. Era um bombear. Nossa, rasgou. Rasgou, né? Menino rasgador, aquele pique.